O que acontece ao nosso redor não está sob nosso controle, mas como reagimos a isso, sim. O mundo pode ser cruel, as circunstâncias podem ser desafiadoras, mas em nosso coração reside a força para escolher a paz. Não somos definidos pelos obstáculos, mas pela coragem de enfrentá-los com dignidade. A verdadeira liberdade não está na ausência de adversidade, mas na capacidade de manter nossa mente tranquila, mesmo em meio à tempestade. Cada dificuldade é uma oportunidade para crescer, cada erro, uma chance de aprender. Lembre-se, a virtude é nossa maior riqueza e a paz interior, nossa maior conquista.